se for lá na casa do outro? Na casa do Danilo? Do Ed? Busca ele. Mas ele tá lá? Tá lá. Eu espero tomar um banho. Mas ele vai pra casa da mulher dele? Não sei. Falei assim, tá fazendo alguma coisa da vida? Eu falei que não. Ele perguntou se você tava? Eu falei que eu vou te buscar aí. Ah. Aí eu falei que eu vou buscar outra pessoa antes. Que falou que era eu? Que é você. E aí? Aí ele falou assim, eu posso ir junto? Eu falei assim, pode. Então eu tô esperando você tomar banho. Deixa eu ver esse play aí, fi. Isso aí já é dele ainda? Ô, oh, mas o bagulho pega bem. Até que filma, grava o som até que bem forte. Tá com algum problema aqui, eu tô deixando... Arrancar a traseira. É DVD? É. Tipo, você vai ter que voltar depois aqui, né? É. Eu posso deixar uma carne aqui na geladeira? Porque senão vai estragar. Demorou? Tem que filmar bem. Parece que antes... Quando eu filmava, ele não pegava bem. Agora parece que melhorou a imagem. É louco, hein? Um, dois. MF. Trilha sonora do gueto. Fica zoado o bagulho, tipo, o som, você não sabe da hora, né? É por causa que fica mó alto, aí o bagulho fica, tipo... Não, é que, tipo, o bagulho não tá regulado direito, tá ligado? Não? Aqui? É. Mas, tipo, pra regular, eu não vou fazer isso aqui parar. Não? Hoje em dia as pessoas, tipo, não pode ver pobre comprando as coisas que... Eu vou